A polícia prendeu um jovem chamado Josiel, entre as cidades de José de Freitas. Entre as cidades de José de Freitas e Lago Alegre. Ele cometeu um homicídio, gente, no Pará, no ano passado, e até então estava foragido. Aí a polícia fazendo rondas ali entre a cidade de José de Freitas. Presta atenção, Frasquinha. De José de Freitas e Lago Alegre, se deparou com aquele rapaz ali naquela região, e ele vendo a polícia, né? Ficou assim, demonstrou nervosismo. Aí a polícia, vem cá, garotão, e aí, como é teu nome? Onde é que tu mora? Ele alegou que há mais de um ano trabalha ali, de roça com o pai e a mãe. Mas a polícia ali, consultando o nome dele, tinha um mandato de prisão. E aí o resultado não foi outro. Francisco Filho tem detalhes na telinha do Rota do Dia. Quem espera pra geral é o amigo do filho da dona Norma. É o Didi. Não, é o Fafá. Vai lá, Fafá! Desta vez aqui, os homens que fazem a segurança lá de José de Freitas, na região norte, aqui do estado do Piauí, a cerca de 50 quilômetros aqui de Teresina. Os homens aqui, ó, do 16º, estavam realizando patrulhas na estrada vicinal que liga ao município de José de Freitas e também Lagoa Alegre. Quando um rapaz passou na velha magrela, numa bicicleta, só que ele ficou todo desconfiado. Josiel, 22 anos de idade, ficou desconfiado. E agora, no momento em que eles puxaram o nome dele no computador, ele está sendo procurado por conta de um homicídio no estado do Pará, região norte do Brasil, no ano de 2023, recente, menos de um ano. E aí, eles tiveram que trazê-lo para cá. Ele acabou sendo preso, ficando aqui na central de flagrantes. Eu perguntei, mas soldado, o que é que ele estava fazendo aqui? Ele morava lá, tem família aqui, estava trabalhando em uma fazenda naquela região entre José de Freitas e o município de Lagoa Alegre. Indivíduo em atitude suspeita. Ele se demonstrou bem nervoso quando a gente procedeu com a abordagem. E diante disso, a gente foi buscar a ficha dele. E ao consultar o nome dele, a gente descobriu que ele, na verdade, está respondendo por um homicídio lá no Pará e estava homicidiado numa localidade, lá perto de José de Freitas. Ele, no momento que observou a presença do senhor, ele já mostrou logo nervosismo. Pô, ele demonstrou nervosismo e ele estava meio receoso com a presença da polícia. Então, diante disso, a gente foi lá indagá-lo, né, fazer a nossa abordagem. E quando a gente foi colher as informações, que tivemos contato com o nome dele lá, que fizemos a busca no sistema aí de segurança, a gente descobriu que ele tinha esse mandado de prisão em aberto. Ele é do Pará, ele é daqui, o que é que ele veio fazer aqui? Ele é do Pará e ele tem familiares aqui no Piauí. Qual é a cidade, o senhor sabe, lá do Pará, meu? Jacumã, se eu não me engano, o nome da No cidade. caso, você Isso. sabe quando foi, quem ele matou? Em 2023. Ah, recente, né? É recente, não tá nem com um ano não. Ele nega, na verdade. A gente, ao indagá-lo, ele disse que não foi ele que cometeu, que estão acusando ele desse crime, mas para a justiça ele que está respondendo. Segundo ele trabalhava com o pai dele, com a mãe dele lá numa fazenda de roça. Segundo o que ele falou para a gente lá, né? Ele tem 22 anos. Agora, o Josiel vai ficar à disposição da justiça. Deve ser recambiado lá para o estado do Pará, onde ele cometeu esse homicídio no ano passado.